O lançamento do foguete da SpaceX, marcado para esta quarta-feira, teve de ser adiado por causa do mau tempo pouco antes da decolagem. O primeiro voo tripulado da SpaceX sairia do Centro Espacial John F. Kennedy, em Cabo Canaveral, no estado americano da Flórida. A missão é considerada um marco, também por ser a primeira vez em que a NASA envia astronautas ao espaço através de uma empresa privada. A próxima tentativa de lançamento vai ocorrer no sábado às 15 horas e 22 minutos pelo horário local, uma hora menos do que no Brasil. Os astronautas da NASA, Doug Hurley e Bob Behnken, já estavam a bordo da cápsula Crew Dragon na hora do cancelamento. De acordo com o monitoramento meteorológico, o tempo melhoraria 10 minutos depois da hora prevista para o lançamento. Apesar do pequeno espaço de tempo, o voo tinha de sair exatamente na hora marcada, às 16 horas e 33 minutos, horário da Flórida. O lançamento precisa compartilhar a trajetória da cápsula com a Estação Espacial Internacional, que está na órbita da Terra e é o destino dos astronautas nesta missão.